esses gatinhos pretos com vocês. Então, né, gente, hoje eu tô aqui um tal de Cat Simulator. Aqui, ó, gente, um gato amarelo. Eu quero ver outras skins. Como é que vê as outras skins, gente? Oh, meu Deus do céu. Queria ver as outras skins, só que eu não sei como é que vê as outras skins aqui. Ai, quanto é que ela é? Ai, gente, que lindo! Que maravilhoso, gente. Amei. Ah, mas vamos de amarelinho mesmo, porque eu achei ele bonitinho também. Olha essa gracinha. Ok. Ok, tudo bom. Tá, aqui é pra andar. Tá. É pra... Acho que é pra... Tá, ok, é pra caçar um rato. Mas onde é que tem rato aqui, senhor? Ali tem uma lebre, outra lebre. Ô, gente. Ai, onde é que tá os gatos, senhor? Ai, que gato. Oh, Jesus. Tá, ali tem um guaxinim, tem uma aranha. Cadê os gatos? É, gente. Aqui é um especial. É, eu não preciso tomar água. Que isso? Tem que... Ai, que gracinha. Tem que uma moeda. Ave Maria, gente. Pulo alto. Eita, nós. Eita, não. Ai, vai dar ruim isso daqui. Eu sinto que vai dar ruim. Eu apenas presinto que vai dar ruim. Corre, gente. Corre. Nossa, consegui 2 moedinhas. Ok, vamos aqui, ó. Ave Maria, senhor. É, gente, eu não sou muito boa aqui nesse jogo, não, porque eu acabei de instalar, né? Acabei de instalar ele. Ok. Aqui tem algum rato? Hello? Tu vai me atacar? Ele vai me atacar. Corre, meu, corre. Só corre. Corre como... O moço me ajuda, moço, me ajuda, moço. Moço, me ajuda. Não, pera. Aquele guaxinim tá vindo atrás de mim? Ai, meu. Não acredito. Ai, pelo menos tem água ali. Eu tô com sede e eu preciso comer. Ok, né? Vamos aqui, né? Bem de boas. Ai, graciosa, tá? Pera um pouquinho, bicho. Pra que serve isso? Agora eu entendi. O que é isso? Ok, é um novelo. Que bom. Aí vamos... Será que tem como comer ovo? Ah, vamos comer um ovo. What? Eu nem tô em cima do ovo. É, minha fome não... Minha coisa não subiu muito, não. Não sei que tem mais ovo, gente. Onde é que tem rato aqui? Eu não consigo achar o mísero rato, gente, pelo amor de Deus. Tá. Ah, que legal. Rato bonitinho aquele. Aqui tem algum rato? Como é que, né? Uma maçãzinha. Que esse aqui é gato fitness. Ok, né? Tudo bom. Cadê os ratos daqui, senhor? Eu preciso de gato. Preciso de... Não, pera. Tem algum... Não, onde que está essa jossa?
Ali tem um guaxinim. Peguei uma moeda. Achei um ratinho. Nossa, que é isso, ratinho? Vem cá, ô, meu filho, vem. Vem aqui. O trem, vem aqui. Venha. Vem. O trem, vem cá, na moral. Sai daqui. Vamos comer aqui, né? Recuperar a vida. Ok, ganhei 15 estrelas. Hehe. Mentira, eu vou batalhar com ele. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Irineu, você não sabe nem eu. Nossa, eu sou muito noob nesse jogo, pelo amor de Deus. Nossa, tô quase morrendo por causa de um ratinho, que é isso? Mas ratinho bonitinho, né, gente? Ratinho bonitinho. Cast, ok. Pegar 5 moedas. Avistei uma aqui, né? Ok, peguei uma. Ele tinha novelo de lã? Ok, tudo bom. Eu quero comprar escrova porque eu sou viciada. Eu sou aquelas viciadas de skin, né? Porque quem não é viciado em skin, né, gente? Eu tô tranquilona. Aqui. Tu não me venhas, não. Ok, eu já consegui 2, né? Eu tenho que beber água urgentemente. Graças a Deus correndo, gente. Ai, uma moeda. Aquilo é uma moeda? Não, definitivamente não. Tem uma panela. Oi, senhor. Ah, ok, tem uma cabra. Senhor, você é meio feio, senhor. Eu sou belíssima, olha só que linda. Eita, nós. Muito bom, né? Ok. Gente, isso daqui é um especial. Um especialzinho, né? Aquela especial. Cheguei no level 2. Agora tem mais vida, nossa. O que isso tem a ver? Mínima ideia, mas tem. You are spotter. What? Olha. Nossa, ele tá cheio das moedas. Eita, não. Ô, senhor. Não venhas aqui, não. Eu nem mexi com você. Eu não mexi com você. Eu não te chamei pra briga. Tchau, na moral, tchau. Vocês são muito chato, meu. Eu não te chamei pra briga. Eu não te chamei pro fight. Ave Maria. Bicho grosso. Você é meu arqui-inimigo. Pra onde que tu tá olhando? Tu tá olhando pra lá, então eu vou pra cá, né? Ok. Tô rica. Sentou, né? Pra dar aquela descansada. Aqui, eu tô meio com dificuldades nesse jogo. Tô, mas... Né, gente? Eita, nós. Vira. Dá ré, meu fio. Isso aí. Eita, nós. Tudo bem quem tá olhando pra cá? Ai, meu Deus, ai, corre como se não houvesse o amanhã. Mas eu também já peguei tudo que eu precisava. Ai, meu, não acredito. Tu veio aqui pra brigar comigo. Não, pelo amor de Deus, moço. Nossa senhora, eu tava aqui no meu canto, você veio brigar comigo, pelo amor de Deus. Não fiz nada pra você, trem. Ok, vamos beber uma água crua, né? Bem plenamente. Eu nem precisava ter vindo aqui, mas eu só vim.
pro vídeo dar 10 minutos. Sendo que já deve ter dado mais de 10 minutos, isso eu tenho certeza. Ok, comer aqui uma maçãzinha. Maçãzinha. Aqui o jogo bonito, né, gente? Olha só que lindo. Ele é muito realista. Deixa eu ver. Ah, caçar uma aranha, ok. Já tem uma aqui. Mata. Vamos aqui comer. Ave Maria, gente, pelo amor de Deus. Morro de medo de aranha. Quem morre aí, escreve nos comentários. Tá, qual que é a próxima task? Ok, tu quer que eu pegue um rato. Tá, mas pra que serve isso? Será que... Tá, moço, você quer o quê? Você quer... Ó, você vai me dar um presente, né? Senão eu vou na tua cara. Tá, ok. Onde é que tem um rato, senhor? Ô, senhor, se eu sempre... Ai, ali não. Porque lebre é mais... Lebre é mais, né? É mais, tipo assim... Braba, né? Ô, moço, onde é que tem rato pra você... Olha, onde é que tem rato, senhor? O senhor, onde é que tem rato? Tu não me... Nossa senhora, você não explica também. Eu quero saber onde é que tá as coisas. Você não explica onde é que tá as coisas. Ave Maria. Ai, sentei, né? Tô cansado. Moço, onde é que tem rato? E pra que você quer um rato? Cadê os ratos daqui, senhor? Tá aqui. Ou se eu matar um guaxinim, se eu matar um guaxinim, isso... Se um guaxinim chegar perto de mim, eles vão ver comigo. Ele é um rato, é um porco? É um rato? Eu tenho a visão ruim, senhor. Aí você fala, ai, Samir, por que você não tá usando seu óculos? Ai, pois é, boa pergunta. É por causa que eu tô com preguiça também. Ai, são 2 dentes. Ih, não, aí é sacanagem, né? 2 contra 1, não vale... Não vale não, meu. Pelo amor de Deus. Ai, pelo menos eu tô ganhando, né? Pelo menos eu espero. Ih, eu vou morrer. Vou morrer pra 2 ratinhos. Eu vou morrer. Morrer. Não morri. Pera um pouco, moço. Você pediu um rato. Daqui é pra ganhar. Ai, Graça, eu tô levando o rato pro moço ali, né? O moço é forgado, tá com um negócio muito mais potente. Ô, moço, vem cá. Forgado. Ah, tem que dormir. Pera um pouquinho, minha filha. Toma aqui, ó, o trem. Toma. Thank you. Vou dormir. Ah, gracinha. Ok, vamos ver. What? Eita. Oh, nossa senhora. Ok, nós cheguei aqui. Então... Vamos ver aqui. Será que dá pra eu comprar? Não. Ok, só muda a cor da coleira. Tá, e agora o que eu faço? Ah, eu esqueci. Ô, Jesus! Deixa eu sair daqui, por favor. Ah, ok, consegui. Nossa, mas toda vez que eu aperto ali... Ô, Jesus, me ajuda, pelo amor de Deus. Ok. Gente, eu acho... Não sei se deu 10 minutos, mas eu vou editar então, né? Não, pera. Será que é pra eu plantar? Tem como eu plantar? Ah, cadê a cabra? Tá, a cabela quer uma maçã. E quando eu quero uma maçã, eu não encontro a maçã, né? Qualquer coisa a gente vai lá no supermercado, só que eu não tô saindo de casa nem pra ir no supermercado. Ok. Mas não dá pra pegar?
Dá. Ok. Eu não quero... Ok. Achei uma maçã. E eu vou pegar a maçã. Ok, peguei a maçã. Onde é que tá a senhora cabra? Saias daqui, lebre. A cabra tá pra lá. Ô, senhora cabra, você podia ter vindo mais pra perto, né, minha filha? Ninguém está me vendo não, pelo menos eu espero. Essa raposa não me veja. Tem um riozinho aqui, nossa. Quer ver que eu tô indo pelo lugar mais longe? É, eu acho que eu vim pelo lugar mais longe. Epa, nós, eu não quero conversar com você não. Por que você tá indo pra longe, minha filha? Minha filha, por que você tá indo pra longe? Só me diz isso. Toma. Consegui um pote de leite. E ganhei 2 moedas, acho bom mesmo. Vou pegar aqui a moeda pra gente virar rico, né? A gente não é rico. Será que dá pra nadar? What? Vou tomar água. Nossa senhora, ainda bem que eu tô tomando água. Nem tinha percebido isso. Tem que ficar mais atento, né, gente? Dorime. What? Ok, né? Por enquanto eu não quero brigar com vocês. Caçar uma lebre, ok. Tem um monte de lebre ali, ó, por ali. Ali tem... Quando eu preciso dos ratos, eles não aparecem. Não preciso de você não, meu filho. Será que dá pra eu atacar a cabra? Não vou fazer isso não, tadinha da cabra. Tem ali uma lebre. Eu não quero brigar com você não, meu filho, tchau. Vem, meu filho, vem pro fight. Vem pro fight. Vem pro fight, trem. Tu não briga comigo, não. Ha. Ganhei. Minha filha, eu sou sinistra. É pra eu levar pra algum lugar? Ah, ok, é pra eu comer. Mas eu não tô conseguindo comer. Ô, senhor, por que eu não tô conseguindo comer? Ok. Tá bom. Não, pera aqui. Eu sei que é isso. Ok, eu sei. Por que eu não tô conseguindo comer, Jesus? Vamos aqui, ó. Será que vai assim? Tem que esperar sentar, né, minha filha? Vamos para hoje. Isso. Ah, é por causa que eu tô em cima, né? Eu não sei também, não. Ô, gente, como é que come isso daqui? Ah, quer saber? Eu vou comer ovo. Não consegui comer aquela lá, uai. Eu acho que não é pra comer. Acho que não dá nem pra comer, na verdade. Acho que tem que chegar em outro nível. Por enquanto a gente é fitness. Fitness e come rato, né? Ok. Será que eu mato? Não. Eu sei que eu vou morrer. E o olha, você foi atacado? Ah, é? Tu quer briga? Ai! Ô, trem, para, pelo amor de Deus, eu tô comendo. Eu estou comendo. Se tu mexer comigo, eu vou te arranhar, eu tô te falando. Vou te dar só um golpe.
Ah, oi. Oi, minha filha. Calma. Ave Maria. Desaforada. Cheguei apenas perto dela. Eu só vou comer. Vou matar esse bichinho aqui também. Eu vou matar esse spider. Vou comer. Eu estou bem de boa, senhora Leb. Cadê a Leb? What? Ah, tá ali. Tô bem de boas. Ok. Tá, o que tem pra fazer? Ai, minha filha, vai te catar também, pelo amor de Deus. Sai daqui, todo mundo. Deixa eu recuperar minha vida, pelo menos isso. Porque é uma Ah, ali tem um novelo de lã. Eu vou tentar chegar lá. Meu filho aqui é formado em parkour. Aqui, ó, aí a gente pula aqui. Aí eu falei que aqui era formado em parkour. Pronto, agora eu já tô com 120 de vida. Aí a gente pula aqui, ó. Scataploft. Eu falei que aqui é a rainha do parkour, meu bem. Cadê eu? Ah, eu preciso beber água. Hidratem-se. Uma coisa que ela não está fazendo, mas agora ela vai fazer. Hidratem-se. Ok. Ali, ó. Aqui. Você mesmo. Que me expulsou por tanto tempo. Agora tu vai ver. Venha cá. Venha. Venha aqui. Venha. Isso. Aqui, ó. Aqui é prozona. Tome de 3. Gente, eu acho que gente, o vídeo não ficar muito longo. É isso mesmo, beijos e tchau!